Olá a todos, boa tarde, bem-vindos a mais um vídeo aqui das minhas raspadinhas. Pessoal, tenho hoje aqui 10 vezes e riquezas do Olimpo. 10 vezes veio com novas cores, a ver se tem prémios. Eu sou Ana Fortuna, se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal e ative o sininho porque eu estou sempre a trazer vídeos novos e assim não perde nenhum dos vídeos de novas raspadinhas. Vamos lá ver se tenho sorte aqui com estas raspadinhas. Vinte e nove, número 29, com 20, 17. Estas também é das famílias vezes, tem sempre os multiplicadores, 2 vezes, 5 vezes ou 10 vezes. Pode sair ou o número ser igual ao número da sorte, vocês já sabem. 5 vezes, um, boa! Já tenho aqui prémio. Olha, nada mal. Portanto, aqui já deu para o investimento. O número da sorte era o 12. Estava a acabar a falar da família que era de família de vezes. Boa. 5 vezes 1. 5 euros. Olha, então agora vamos ver aqui a próxima. A ver se também tem prémio. Tem aqui o 29. 14. 21, 15, 11. O número da sorte é o número 18. Não, não tem prémio. Ver agora aqui então as riquezas do Olimpo. Vocês o outro dia queixaram-se que não estava a conseguir ver nada. Deixa eu ver se ponho isto a visualizar tudo. O que é que tem que acontecer aqui? Então, os 18 símbolos têm que estar aqui a aparecer. E temos que fazer linhas e colunas. Os símbolos têm que estar aqui a aparecer, têm que ser iguais àqueles do outro lado, formando linhas e colunas. Ou colunas. As moedas. Moedas. Nos dois jogos podem estar os símbolos. Ah, tiara. Tiara. Onde é que está a tiara? Não tem tiara. Ah, tem. Tá aqui. No jogo 2. Se vê bem. O 7. Número 7. Está aqui. Espadas. Estão aqui as espadas. Depois tenho aqui lingote. Lingote. E olha aqui este símbolo. Riquezas do Olimpo. Tenho que formar linhas ou colunas. Quadrícula, né? Quer mais? Busto, busto, busto. Está aqui um busto. Pégaso. O Pégaso está aqui. Pepita de ouro. Quem? Pita de ouro. Taça. Tenho a taça aqui. O pote de ouro. Pote de ouro. Pote de ouro. Pois é. Ali. Até agora ainda não formei nenhuma linha nem coluna. Mas está próximo. Vamos lá ver. Chave. O barco. Raio.
Raio na raspadinha, o raio da raspadinha. Raio. Diamante. Onde é que está o diamante? Está aqui o diamante. Olha, o símbolo do euro tem prémio. Sim, senhora. Esta já tem prémio. Portanto, temos então aqui o barco. O barco que está aqui, o barco. O símbolo do euro que está aqui, o símbolo do euro. O busto que está aqui e está ali. E aqui em cima é o quê? Ah? Lingote? Nem mais. Deixa eu ver se parece mais, se forma mais uma linha ou coluna. Certo. Está ali o rubi. E por fim, o quê? É a jarra. Não deu para formar mais de uma linha ou coluna. Então, aqui em cima tinha o quê? 20 euros. Que era os 30 mil, faltava um colar aqui para dar os 30 mil. 30 mil aqui outra vez. 5 mil. 10. 3. Bem, esta raspadinha vai meter mais que 3. Já saiu aqui 3. 200. Mil, 20, 10, 50, 15, 5.000 e 10. Que o prémio então é de 5 euros. Bem, mas já deu aqui então. Lucro, porque eu investi aqui 5 euros e tive 10 euros de retorno. Sim, já vale a pena. Pessoal, muito obrigada por assistir. Se gostaram do vídeo, façam like e inscrevam-se no canal. Vamos deixar ficar aqui também neste vídeo imagens do Parque de São Roque, aqui da cidade do Porto. Espero que gostem. Fiquem bem. Parque de São Roque. E vai começar a chover. Já está com ar assim de que vai vir aí chuva. Esta é a parte nova do parque que eu vos queria mostrar. Portanto, já tem aqui alguns equipamentos para as pessoas virem. O parque pertence à Câmara Municipal do Porto. Esta parte nova foram colocados aqui. Foram colocados aqui, como eu estava a dizer, alguns aparelhos para ginástica ao ar livre. Parte nova é esta. Foi renovado, criaram aqui vias para passarmos. Irmos até aquele miradouro, apreciar as vistas sobre a cidade.
do Porto. Sim, e sobre o Rio Douro, vocês devem estar a ver já aí na imagem o Rio Douro lá embaixo. E aqui deste meu lado esquerdo, o Estádio do Dragão. Sai daí, pá. Fotografia.